Boa tarde, galera. Sejam bem-vindos ao primeiro Falando Nisso Debate. Nesse Dia Mundial da Fotografia, a gente resolveu fazer algo diferente para vocês aí de casa. Vocês podem mandar algumas sugestões no chat, mas dependendo como for o debate, a gente não vai pegar sugestões de vocês, porque eu tenho certeza que aqui vai surgir muita coisa legal. Antes da gente começar, eu vou pedir para começar pelo Marcelo Fernandes, falar brevemente sobre a tua área da fotografia e o que você atua, por favor. Meu nome é Marcelo Fernandes. Eu trabalho basicamente com fotografia de arquitetura e gastronomia. Tá? Sou proprietário do estúdio Brasil Imagens na Praia do Estaleiro, onde eu também uso ele como locação para outros fotógrafos. Legal. E de uns tempos para cá comecei a mergulhar um pouco na parte de produção cultural e estou aprendendo com meus amigos aqui. Eugênio, você, por favor. Bom, meu nome é Eugênio Andreola. Eu trabalho com fotografia de natureza e também impressão fine art, que no momento eu estou começando nesse mundo, entendendo melhor, trazendo novas tecnologias aqui para nós. Legal. E é isso. Alexandre, por Oi, favor. Alexandre Sequeira, sou de Belém, do Pará, trabalho com fotografia mais no campo das artes visuais mesmo, da arte contemporânea, e também sou professor de artes na Universidade Federal do Pará, o curso de artes visuais, e é isso. Show. Olá, meu nome é Marcelo Greco, eu sou de São Paulo, eu trabalho com fotografia autoral, então eu desenvolvo meu trabalho artístico, meu trabalho pessoal, e também trabalho com fotografia autoral no campo de aula. Então eu tenho um curso de criação em fotografia autoral no Museu de Arte Moderna de São Paulo e oriento grupos de estudo em desenvolvimento artístico com fotografia. Show. O Rômulo, galera, já conhece, mas se apresenta também, por favor, Rômulo. Olá para todo mundo aí, olá para o pessoal de casa, né? Eu sou apresentador do programa que teve agora há pouco, né? Para quem estiver assistindo ao vivo, o assunto principal, que tem toda sexta-feira aqui na Fotos TV às 14 horas. Eu sou muito mais professor de fotografia do que fotógrafo, né? Então tem mais fotógrafos aqui e um professor de fotografia. Eu fotografava até mais ou menos 2006, alguma coisa assim. E depois abri mão da fotografia para ser geólogo, então abri mão por causa de carreira externa. E algum tempo atrás retomei a carreira de fotógrafo e assim, só autoral, né? Só para mim mesmo. Mas comecei a pegar pesado no lance de ensinar. Daí escrevi um livro, A Tríade da Câmera Fotográfica, aqui pela editora Fotos. E tenho esse programa, então, o assunto principal, e dou aula em Florianópolis na Escola Câmera Criativa. Beleza. Vamos começar, então? Gente, vou fazer uma pergunta que eu acho que cabe, de repente, para o Alexandre e para o Marcelo Greco, que é o que torna o fotógrafo um artista? A gente acompanha, tem muito fotógrafo hoje, chutou uma pedra, sai três fotógrafos. Galera, muito do comercial. O que diferencia para o fotógrafo artista, de repente? Ah, eu acho que a primeira coisa é olhar a fotografia não como um fim, mas um meio. Um meio para você poder se expressar. E quando você faz isso, você para de se preocupar com. O objetivo não é atender um cliente. O objetivo é atender a si próprio, as suas necessidades. A fotografia aplicada, a fotografia comercial, você sempre tem o objetivo de, obviamente, fazer o melhor possível, com a melhor técnica possível, com a melhor experiência possível, com o melhor olhar possível, mas você tem que agradar e atender a um cliente. Enquanto que quem se preocupa com fotografia no campo da expressão, no campo que a gente pode chamar autoral, ou artístico, ou o nome que quiser nesse sentido, principalmente eu acho que é expressar alguma questão que seja muito mais sua do que do mundo externo. Não é uma demanda externa, é uma demanda interna. Então esse é o ponto principal de diferença. É para quem que você faz. Alexandre. Eu acho que concordo bem com o Marcelo. Acho que, em geral, por exemplo, a gente pensar o que faz um fotógrafo, um artista, ou compreender a fotografia de arte, a gente pode pensar também no que seria exatamente arte.
em especial ela hoje, né? Então, ela está muito mais, digamos, o discurso artístico, ele é como se fosse uma máquina, uma estratégia de provocar as pessoas a refletirem sobre determinadas questões. Então, o artista lança a mão da linguagem fotográfica, mas no sentido de provocar, de estimular pessoas a pensarem sobre determinadas questões. Então, é como se, tudo bem, o artista tem a técnica que está em suas mãos como possibilidade, a fotografia como linguagem, mas existe uma questão que é conceitual, que é a base de todo o seu trabalho. Então, sem esse alicerce conceitual, essa base conceitual, um trabalho pode se esvaziar do ponto de vista do discurso artístico. Uma pessoa pode olhar e dizer, nossa, uma foto muito bem executada. E a pessoa realmente realiza uma fotografia muito bem, ponto final. Uhum. Acabamos por aí. E em outras possibilidades, o cara diz, nossa, que louco isso, que imagem é essa? E o cara passa 5 dias pensando naquela imagem e volta e meia a imagem volta na cabeça dele, ele fica pensando, ou seja, tem algo ali que está muito além da técnica, que está provocando a pessoa, colocando a pessoa para, né, para refletir. Eu acho que aí talvez esteja uma questão. Eu concordo plenamente, acho que é isso mesmo. É você entender o aspecto dramático da imagem, não só o aspecto técnico, né? Uhum. Não é só uma solução técnica, né? É uma linguagem que, para mim, pessoalmente, pela forma como eu me expresso, porque também a gente falar de expressão com fotografia, é pretencioso a gente achar que tem uma forma certa. Na verdade, tem milhões de possibilidades diferentes e de relação fotógrafo, obra e o público que vai interagir com aquela obra. E isso tem milhares de perspectivas diferentes de uso. Mas da forma como eu interajo, a fotografia, para mim, ela é uma linguagem absolutamente próxima, irmã da literatura. Então, você vai buscar numa linguagem visual, construções e experiências que você possa externalizar, que são suas, mas que também se comunique e reverbere num certo tipo de universo de pessoas interessadas com aquilo, para mim, o meu trabalho especificamente, como se fosse realmente uma literatura. É uma poética. E essa poética, ela tem uma capacidade de expressão. Então, a diferença fundamental, para mim, voltando um pouco a essa, essa perspectiva, né? Fazendo até uma comparação bem rudimentar, talvez até meio perigosa, mas é a diferença de alguém que escreve sobre o jornalismo tem uma função de passar informação de uma certa forma. A manifestação artística com a fotografia tem uma função de passar uma certa experiência, e não uma informação. Uhum. E aí eu acho que nesse ponto tem a diferença fundamental. Você passa informação e o outro passa uma experiência. E isso não faz com que um seja melhor que o outro, muito pelo contrário. O importante é ter tudo, mas a gente precisa entender que são coisas diferentes. Olha, Marcelo, tem uma coisa, até esse assunto é bem legal, né? Uhum. Porque, não sei se você concorda, por exemplo, Marcelo colocou uma coisa bem interessante da fotografia, por exemplo, o fato de uma pessoa saber escrever e ter um papel e caneta não necessariamente a faz um poeta. Uhum. Então, ela tem a possibilidade, só que aí o que, que ela... Como ela vai lançar mão daquilo, né? De que maneira ela vai usar essa possibilidade. Então, tem às vezes um discurso um pouco... preocupado de alguns segmentos, né, de fotógrafos, tipo, todo mundo agora tem um equipamento na mão e todo mundo pode ser fotógrafo. E eu acho que, na verdade, a possibilidade de socializar a imagem é muito rica, do ponto de vista de que você amplia muito o leque de possibilidades de pessoas que leem uma imagem, que enfim, se interessam por essa linguagem. Mas quem exatamente vai lançar mão, né, dessa técnica como uma ferramenta poética, aí é que está justamente o limite. E, curiosamente, também eu acho legal, às vezes, as surpresas de uma fotografia vernacular, que a pessoa, às vezes, num movimento de deriva aleatório, mas ela olha para o mundo
ela lida com o mundo com ferramentas poéticas, às vezes mesmo sem perceber, e o trabalho dela é deslocado de um território, às vezes completamente vernacular, para um território da arte, porque ela traz essa carga. Assim era o mesmo que a gente falar de um poeta, de um, digamos, de um Lorca, e falar também de um Gentileza, do Rio de Janeiro, que é um cara de rua, mas que, na verdade, surpreendeu a todos, né, com uma maneira linda de usar as palavras. Então, não estou aqui fazendo reserva de formação profissional, mas sim como você se coloca no mundo e como você lança a mão de produzir imagens para lidar com isso, né, que está à tua volta. Eu acho que aí tem a questão, né? Rômulo, tem algo? Posso dizer uma coisinha? Claro. Vou aproveitar e fazer uma consultoria com os presentes, porque, afinal de contas, estando na posição de professor, eu tenho uma responsabilidade muito grande de introduzir os futuros fotógrafos, né? E eu separo a fotografia em um leque com dois extremos, e eu acho que é extremamente pertinente a essa pergunta, esse assunto que a Anne levantou, porque é justamente, eu acho que isso que vocês falaram, mas quero aproveitar a oportunidade, então, para tornar isso, né, ter uma opinião assim, de alguém que está realmente pensando a respeito disso, que é o seguinte: eu separo a fotografia com um extremo que seria uma fotografia científica, como exemplo, que seria uma fotografia que simplesmente registra, onde o fotógrafo não tem liberdade nenhuma de criação e de expressão. Ele simplesmente precisa registrar. Fotografia forense, científica, coisas assim. Depois, um outro extremo, que é exatamente a fotografia conceitual, onde a intenção não é registrar nada, é simplesmente passar uma expressão. Pouco importa, por exemplo, quem eventualmente você está fotografando, e sim a história da pessoa, ou o que você quis passar a respeito daquela imagem, a técnica que você usou, toda a linguagem que você usou, isso sobrepõe completamente a parte do simples registro. E um leque de infinitas possibilidades dentro desse meio caminho, em que, por exemplo, o fotojornalismo está inserido, em que o fotojornalista ele precisa registrar uma imagem para passar uma informação do assunto, mas ele tem uma liberdade para se expressar a respeito disso, em como fazer essa imagem. E aí eu vejo como a maioria das pessoas, principalmente a maioria dos meus alunos, tendo justamente um posicionamento dentro desse leque, mas não explorando muito os extremos de início. Então, é uma coisa que eu digo para eles não se frustrarem com uma tentativa, às vezes, de seguir um padrão, e sim encontrar o padrão de expressão que eles querem tomar, porque não existe um ponto errado. Você não deve, né, considerar que eu não consigo me expressar totalmente, então eu estou começando, eu não vou ir para a arte, para a fotografia conceitual. Eu só quero registrar, mas eu não estou fazendo fotografia científica, eu quero registrar o aniversário e eu não estou me expressando. Não, ela está se expressando. Né? Ela tem que encontrar, então, portanto, uma posição dentro desse leque e viver em paz com isso, né? E não viver em conflito. O que vocês acham dessa minha divisão? O que é? Ela corresponde ao que vocês imaginam? Eu acho, por exemplo, eu acho muito interessante para um aluno... Enfim, eu não estou aqui colocando como uma ideia fechada. Isso tudo é muito provocativo e eu acho que, na verdade, a fotografia hoje é uma questão que ela transita, né? Uhum. É uma linguagem que é muito fluida, ela atravessa vários territórios, como você falou. Mas é muito curioso perceber o que cada um desses segmentos, de certa forma, aonde ele se ancora, mas também perceber que, como arte é discurso, é construção de sentido, muitas vezes uma fotografia que foi produzida lá no território da ciência, ela migra para o campo da arte e constrói um sentido também, inclusive, dependendo de como esse discurso é articulado. Ou fotografia de acontecimentos dos mais triviais, por exemplo, Nan Goldin fotografa amigos, uhum, né? Sempre fotografou amigos e o cotidiano mais
íntimo dela, e é um trabalho visceral. Então, é muito interessante você perceber que, na verdade, o que está acima de todas essas questões é a possibilidade de você articular uma construção de sentido, lançando mão da imagem, seja ela qual for. Pode ser uma imagem científica, pode ser uma imagem histórica. Por exemplo, trabalhos maravilhosos de documento de arquitetura de cidade, frontal, absolutamente impessoal, mas que no conjunto, na articulação do conjunto, constrói um sentido maravilhoso. Né? Então, é muito legal a gente perceber a imagem, ela isoladamente, de que maneira ela é tratada, mas o quanto ela, dentro de um conjunto maior, ela pode construir um sentido, uma lógica, um discurso. E aí, claro, essa imagem é catapultada, ela é lançada para um outro território que a conclama para uma outra, né, para uma outra forma de deflagrar. Porque, eventualmente, o fotógrafo lá científico, ele não tem a intenção de passar um sentimento com a fotografia e ele simplesmente registra, como tu disse, né? Isso. Mas a pessoa, daí lendo a fotografia, acaba tendo um sentimento sobre ela. Ou um então, curador, quase, né? Quase que é impossível não existir uma expressão. E é isso que eu tento passar para eles. Isso. Que mesmo que você vá fazer uma fotografia que aparentemente eles chegam e entram nesse mundo achando que eles não vão se expressar, eles não podem pensar só na parte da técnica em si, na parte da câmera e coisas assim. Eles têm que pensar que toda a oportunidade de fazer uma imagem é uma oportunidade de expressão. E aí eu faço justamente uma analogia em que o fotógrafo que não está pensando na expressão enquanto está fotografando, ele está desperdiçando uma oportunidade, não importa a área que ele esteja fazendo. Eu para demonstrar isso, eu falo para eles, é como se eles escrevessem um livro que aí deu muito pouca página, deu umas 10 páginas só de conteúdo. E é óbvio que ninguém vai comprar um livro com 10 páginas. Aí o cara coloca lá 100 páginas em branco no meio só para parecer grande. Essas 100 páginas em branco, eu quero dizer que é a oportunidade de se expressar dentro daquela imagem que não foi absorvida, não foi aproveitada. Então, muitos fotógrafos de várias áreas diferentes têm a oportunidade de se expressar, tanto quanto os fotógrafos autorais, mas às vezes não cai a ficha que eles podem. Né? Às vezes não cai essa ideia de poder. Posso discordar um pouco de você? Pode, claro. É para isso que eu estou levantando o assunto. Eu acho que se a gente começa a... Primeiro, tem uma questão que eu acho que é importante a gente entender. A fotografia, ela tem, como linguagem, ela é muito recente na vida do homem, né? O homem domina a técnica fotográfica e a ferramenta, a forma de se expressar, de utilizar e criar imagens através do processo da fotografia há 180 anos. A gente tem a forma de expressar da palavra, quer seja ela oral ou escrita, há milhares de anos. E a pintura, há dezenas de milhares de anos. A primeira forma de expressar do homem foi uma mão numa parede. Então, são questões que são formas de expressão em que, comparativamente com o que é a fotografia, nós temos pouquíssimo tempo de experiência no uso dela. Mas você não acha que a fotografia é uma evolução da expressão através da imagem? Eu acho que a fotografia é uma evolução da expressão do homem como um todo. Mas quando eu por exemplo, foi o que eu te falei. Uma continuidade, né? Não, mas o que eu te falei... Não, é uma continuidade, é uma ferramenta a mais. É uma frente a mais de expressão. Quando eu falei para você que eu acho que a fotografia é muito mais ligada, no meu caso, com a literatura, eu estou desvinculando um pouco o compromisso da fotografia enquanto imagem com a pintura. Né, que são procedimentos e relações absolutamente diferentes. Vou te dar um exemplo sobre o aspecto técnico. A pintura é um eterno agregar. Você agrega a tinta e, nesse agregar tinta, você constrói uma relação visual e essa relação visual vai expressar e comunicar um pensamento, uma ideia, uma emoção, o que quer que seja. A fotografia, ela é exatamente o oposto. Ela é um eterno subtração. Entendeu? É um eterno tirar alguma coisa do mundo, é extrair. Desenquadrar. Então, nesse sentido, a gente não pode realmente ter essa relação da fotografia com a pintura, porque são procedimentos muito distintos. É como a palavra. A palavra a gente agrega. A gente pega a palavra ônibus, pega a palavra
água, pega a palavra morte, e dependendo de como a gente juntar essas três palavras, você dá um sentido poético ou simplesmente um sentido transcritivo da morte da pessoa que morreu dentro de um ônibus numa enchente. Você pode falar da morte que morreu uma pessoa numa enchente dentro de um ônibus de diversas formas. Ou forma transcritiva ou uma forma absolutamente poética. Mas, certo? Às vezes, a forma transcritiva, para quem vai ler, às vezes passa um sentimento poético. Sempre passa. Né? Sempre. É esse o ponto que eu ia te falar, que eu ia discordar de você um pouco. Assim, sempre. Uhum. Por ser uma linguagem, ela é absolutamente condicionada ao ser humano que está construindo alguma coisa com aquela linguagem. Uhum. Quando eu fotografo, não existe o Marcelo, o autor. Existe o Marcelo, que está se expressando com a fotografia. Então, todas as minhas cargas culturais, emocionais, as minhas experiências de vida, todas as minhas dores, as minhas alegrias, as minhas relações, as minhas bravezas com o mundo, tudo está ali. O que a gente precisa aprender é olhar para aquilo e identificar o que está lá. Que é isso que é muito novo ainda para a gente, como sociedade. Né? Mas eu acho que então tu não está discordando de mim. Não, não. Porque... a questão que eu acho é que, assim, é que eu acho que não dá para desvencilhar a fotografia. E acho que é esse o ponto que o Alexandre estava falando. A fotografia científica, assim como a fotografia que a gente chama de fotografia autoral, sim, elas são todas expressões. Elas estão à disposição. A escolha da gente, é que vai gerar um resultado, se é mais científico ou se é mais... Né? Então, a capacidade de usar essa ferramenta, ela passa pelo entendimento técnico do que é essa ferramenta, ou seja, como a gente constrói e dialoga com uma linguagem visual, e ela vai sempre carregada, por mais que você busque que não. Então, por mais que o fotógrafo científico vá lá e vai fazer a foto de um corpo estendido no chão com todos os detalhes daquela morte para fazer uma pesquisa forense depois... É impossível ele fazer aquilo de uma maneira científica sem nada. Porque mesmo que ele não queira, ele está se colocando. Sim. Ele está se posicionando. Não existe essa possibilidade. Mas, né? Aí eu acho que é justamente o ponto que eu acho que tu não está discordando então de mim. Porque eu justamente separo isso para demonstrar para os alunos que eles chegam com uma expectativa de que a fotografia científica não ou vai é ter só expressão. Isso, ou é só é, isso. Então é perfeito. Okay, é isso aí. Abrindo justamente a visão deles que mesmo num aniversário, está lá registrando o aniversário, mas ele está passando a cultura dele. Como então, ele viveu a infância dele, como ele cresceu, ele enxerga a infância, isso. Vai aparecer... E que ele deve se dar a liberdade para fazer isso. Ai, que bom que o lado de cá vai falar agora. Você está aprendendo com eles, né? É o seguinte, porque eu vejo que você está falando de linguagem. Quando se fala linguagem, eu posso falar diversas linguagens, vamos dizer assim. Então, quando eu faço uma fotografia, eu posso mostrar ela de um jeito, eu estou me expressando ela com um tipo de linguagem. Mas aquela mesma fotografia, eu posso mostrar e contar ela de uma forma diferente. Então, eu estou... A mesma imagem, talvez eu consiga ter duas... Ressignificar aquela imagem. Lógico, mas isso depende único e exclusivamente de quem está usando. Um sentido até tem uma lógica que, às vezes, eu discuto com meus alunos em processo de criação. Você tem uma questão. A partir de uma questão... Você tem a poética, então, tem uma coisa que não sai da minha cabeça, violência contra a mulher, violência contra a mulher, violência contra a mulher. Aí eu começo a ler autores ou ver imagens, olha como o cara discute isso imageticamente, olha isso, estou vendo poéticas, estou percebendo como pessoas se referem a aquela questão. Eu digo o quê? Eu quero falar, mas com que linguagem? O terceiro, então tem a questão, tem a poética, tem a linguagem, eu vou usar vídeo, eu vou usar fotografia, eu vou mesclar com desenho, eu vou fazer uma coisa híbrida, e por fim, eu tenho o trabalho se construindo na forma. Né? Então, um processo de criação em que eu vou, a partir de uma coisa muito ampla, uma questão que está no mundo, eu vou desenhando esse meu discurso. E, curiosamente, para o fruidor, para quem olha a imagem, ele segue o vetor no sentido completamente diferente. Ele olha uma imagem e ele se aproxima pela forma e ele fica, cara, que loucura, que imagem é essa? Ele é atraído por uma forma. Só que, da forma, ele começa a olhar todo o sentido inverso, né? Então, ele vê da forma, ele, o cara lançou mão da fotografia, nossa, e olha como ele constrói o discurso fotográfico dele, a poética, e para falar disso, então é como se ele tivesse num sentido, eu acho assim, que é muito mágico da gente perceber o quanto, como o Marcelo está falando, temos imagens que estão no mundo, a produção de imagens hoje no planeta é impressionante. E como lidamos com essas imagens, né? Como essas imagens podem ser
apropriadas por nós e como podemos depositar nelas também algum sentido. Por exemplo, Marcelo cria a obra dele e ele está movido por determinadas questões, mas também vamos combinar que a imagem fotográfica, como qualquer outra, também não deixa de ser uma obra em aberto, esperando também uma completude que vem do fruidor, né, de quem olha essa imagem. O significado, na realidade, acaba caindo na mão do espectador. Esse é um aspecto da fotografia que eu acho fantástico. Muito legal. Porque a fotografia, enquanto imagem estática, ela tem a sua subjetividade, a sua imprecisão, porque ela se desconecta, né, no espaço-tempo daquilo que é o que está lá fixado. Então, é como a literatura. Você precisa do espectador para construir significado no seu trabalho. Então, por exemplo, vou dar um exemplo. Você compra um livro, não interessa qual seja, um livro do Rômulo ou um livro do Dostoiévski, vai ler uma história do Dostoiévski. A forma como o escritor escreve vai cativar o espectador de N maneiras diferentes. Mas toda a riqueza da criação e da imaginação e da interpretação daquilo está no leitor. Você lê um livro e os personagens, as paisagens, os acontecimentos, os atos, os movimentos não estão no livro, estão na tua mente. Né? E a fotografia tem essa imprecisão que a linguagem tem também e que ela faz com que você crie os espaços vazios. Quem cria é o espectador, é o leitor, é o que faz a fruição daquela imagem. Né? Então, a magia está exatamente em trabalhar com isso. Vou dar um exemplo. Todo mundo aqui já leu algum livro na vida que depois foi ver o filme. E chega no filme e se frustra. Por quê? Porque é impossível que o diretor coloque no filme... o personagem como você criou. Que você estava imaginando. Né? Como você imaginou, a história que você criou, as relações, as intensidades. Então, tem um relato de um tapa no rosto de uma mulher. Você dá intensidade àquele tapa. E o tapa que o cara criou no cinema não vai ser o seu tapa. Não é? Então, é nesse sentido que a fotografia carece de um entendimento da sofisticação que existe e da complexidade que existe na sua estrutura formal e dramática, e que constrói experiências que a pessoa não precisa ser uma técnica para entender aquilo, mas ela se comove, ela se mobiliza por aquilo. Por isso que, de novo, é parecido com literatura. E acho desculpa, te cortei. Não, vai. Acho até legal isso que tu falou, justamente porque as pessoas se frustram com o filme e, na verdade, a riqueza está na variedade. E elas não deveriam se frustrar com o filme, elas deveriam ficar justamente perceber as diferenças do pensamento dela pela cultura dela em relação ao diretor e toda a equipe que está envolvida com o filme. De ver a coisa de ambos. Cara, eu vou trazer até e se tivesse três seria melhor. Exatamente. Agora as pessoas têm uma coisa de não querer, né? Uhum. Gostou do livro e daí não, qualquer coisa diferente do livro eu não aceito. Né? Não, isso é um preciosismo. Trazer um novo debatedor aqui por uma questão. Por exemplo, muitas vezes eu crio, tomo um exemplo meu, eu crio uma imagem movido por determinadas questões e aí eu vou com o estúdio que vai fazer minhas cópias. E eu com a pessoa que eu estou trabalhando, eu começo a tratar essa imagem. E essa pessoa que lida com esse território, que nem sempre é um território que eu domino, quando eu começo a falar com ela sobre as questões que ancoram o meu discurso, ela dramatiza numa temperatura de cor, num contraste, e ela, junto comigo, ela vai construindo esse sentido, e que eu acho que aqui vou passar o microfone para quem domina esse território aqui. Vamos lá. Que é um artista que, enfim... que constrói o discurso também junto. Obrigada. Com a gente. Posso falar? Uma coprodução, Valéria. Na verdade, antes de responder isso, até tem uma pergunta que eu estava pensando aqui. E, tipo, pegando o gancho do primeiro começo dela lá, que era separar esses negócios todos, assim, o fato das pessoas terem um acesso maior hoje, fotografia com um celular, com tudo, e se dizer fotógrafos, elas começam a perceber diferente essa imagem? Ou elas começam a ter ou elas não têm uma visão tipo nenhuma, né, nessas imagens que elas vão ver dos fotógrafos, que supostamente eles dizem que são artistas e são o autoral,
para daí tipo falar, não, isso daqui deveria ser técnica, isso daqui, por que isso aqui é um autoral? Não sei se deu para... Eu posso começar tentando Sim, falar uma... Sim, pode, pode. Porque eu vou ser bem breve. Eu não sei se é isso que tu está colocando, mas eu vejo que essa enxurrada, às vezes, de informação que a gente tem, as pessoas elas param para analisar fotografias com uma maneira mais profunda, ainda da mesma maneira que as fotografias eram disponibilizadas antes de haver a rede, a internet, coisas assim. Uma pessoa está na internet e ela passa por uma foto e por outra rapidamente, não importa se é fotografia simples ou uma fotografia super complexa, uma arte, né, toda refinada, a maioria das pessoas, o público em geral, ele passa muito rapidamente por isso. Porque está ali muito rápido vindo para ela e parece que se ela não der conta de passar rápido, vai acumular atrás e ela vai perder alguma coisa. É quase que uma ansiedade que a internet cria. Enquanto, quando a pessoa entra numa galeria de arte e vai ler um livro, ela para mais tempo sobre aquilo, da mesma maneira que era antes. Então, e ainda existe uma separação em relação a isso, e eu acho que vai continuar existindo, porque a pessoa que vai olhar a tua fotografia que tu acabou de imprimir em Fine Art, ela vai ver aquilo de uma maneira diferente de quando ela olhou isso no monitor no Facebook do autor, sabe? Ela vai olhar com tempos diferentes, com uma visão tipo, diferente. Na verdade, então, o que você acha assim, é que a pessoa precisa ter um lugar específico para ela ir consumir? Não, eu acho que não. Eu acho que deveria ter uma racionalidade hoje, disso. Hoje em dia, você diria isso. Tipo, que ela, por ela estar no celular, ela não vai consumir uma fotografia. É, a internet... Ela, eu acho que é pela velocidade que... também de hoje, do dia a dia. A internet é dá veloz, a possibilidade né? dessa pessoa consumir cara, mais conteúdo, mas ela acaba não consumindo com toda... a profundidade que deveria. É porque a imagem acho que na internet ela é muito volátil. Assim. Ela entra, daqui a pouco ela sumiu. Agora, queria dividir com vocês uma coisa. Por exemplo, eu acho que às vezes a gente coloca tudo na mão de uma única pessoa, essa possibilidade. Eu acho que a questão da educação, da leitura da imagem, ela passa por várias camadas. Uhum. E nem sempre essas camadas estão todas nas suas mãos. Assim como o cinema, assim como a literatura, vou dar um exemplo. Por exemplo, eu sou uma pessoa que aprecio imagem, mas também quando eu começo a mergulhar naquilo e aquilo começa a me provocar, eu começo a ler também sobre imagem. Sim. Então eu leio filosofia, eu leio críticos, e muito dessas leituras te convidam a olhar aquela imagem sob um determinado aspecto. Então, existem camadas, por exemplo, o Mário Pedrosa fala, né, que a questão do sensível é da ordem do humano, todo humano é sensível, mas esse sensível também ele é educado, também ele é refinado. E para refinar, você precisa estudar, você precisa ler. Então, uma pessoa que frui melhor imagens, mais e mais e mais, é uma pessoa, na verdade, que se dispõe a buscar essa informação em territórios no campo da filosofia, da própria história da arte, dos teóricos que olham para essa imagem e se debruçam sobre vários aspectos. Vou te dar um exemplo. Por exemplo, uma imagem de um garoto de internet, às vezes existe uma certa errância, a máquina dele está bem aqui, o enquadramento é completamente desconcertante, que quando você começa a olhar para aquela imagem, é como aquela imagem estivesse traduzindo um modo hoje de se viver, de olhar para as coisas, uma deriva aleatória, até um descompasso de discurso, que é muito curioso do ponto de vista quando você compreende quem é esse moleque, que período ele está vivendo, o que, que ele tem na mão de instrumento, e olha o que ele está falando, cara. Então, é incrível como você, a partir de um escopo maior, você olha para aquela imagem de gente, que coisa louca, né? Então, eu acho que demanda também um mergulho. Você quer mergulhar no território dessa construção de sentido de imagem? Olhe para a imagem, mas também leia pessoas, né, que abordam, sabe, que te convidam a olhar a imagem sobre determinados aspectos. Até encerrando essa ideia, no penúltimo Fórum Latino-Americano de Fotografia de São Paulo, quem encerrou o fórum foi o Juan Foncoberta, né? E o Foncoberta lança, que é um teórico da fotografia que eu adoro, enfim, espanhol, e ele coloca uma imagem fotográfica em que ele começa a discorrer sobre a imagem de uma maneira super elegante, como bom teórico, né, e crítico, que é ele analisa a imagem do ponto de vista do enquadramento, de todas as questões da linguagem.
a plateia fica embevecida, fica completamente maravilhada com a imagem, e ao final ele revela que aquela imagem foi uma câmera que caiu no zoológico, e quem pegou a câmera foi um orangotango e fotografou. E a plateia fica toda surpresa, porque a imagem estava todo mundo embevecido, uhum. Alguém a convidou, a plateia inteira, a olhar para aquela imagem e degustar a imagem sobre determinados aspectos, que também atribuía ao orangotango a capacidade de produzir. Enfim, é muito curioso como a gente percebe que tem a imagem e uma série de, tem a construção de um sentido, né? E demanda estudo, né? Eu acho que demanda um mergulho, uma vontade, né, de querer mergulhar nessas possibilidades de construção de discurso através das imagens, enfim. Eu acho que são questões diferentes, porque, no final, a internet, celular, isso tudo é só ferramenta, é uma ferramenta nova que a gente domina há pouco tempo, e eu acho que tem coisas fantásticas sendo feitas com essas ferramentas, assim como tem coisas fantásticas sendo feitas com equipamentos e tecnologias que são do século XIX. E isso acho que é um dado do mundo contemporâneo que é muito interessante, porque o mundo contemporâneo deveria entender melhor que hoje nós temos um leque de possibilidades de uso de técnicas que nenhuma outra geração da civilização teve como possibilidade tantos recursos e tantos canais. Então, não é que esse é melhor que aquele, é que cada um tem as suas peculiaridades, e a gente tem um universo enorme de possibilidades de explorar qual é a mídia, qual é a estrutura que traz para o meu trabalho, para o meu potencial, quer seja fotografia científica ou fotografia autoral em suas diversas camadas, ou fotojornalismo, qual é a que traz o resultado que eu verdadeiramente busco? Qual que é o adequado? Né? E, de novo, para a gente saber qual que é o adequado, a gente precisa ter conhecimento, não só conhecimento técnico, como conhecimento humano, experiência de vida. E experiência de vida é o que você ouve, é o que você vê, é o que você faz, é o que você come, é como você dorme, é como você se relaciona afetivamente com amigos, com mulheres, com o que quer que seja. Né? Então, esse é fantástico. E a gente ainda continua, parece que, despreparado para entender que tem esse leque monstruoso, entendeu? E fica sempre querendo, agora a moda é isso, agora a moda é aquilo, agora a tecnologia adequada é essa. Não existe isso. Existe um milhão de tecnologias. Né? E essas interações que o Alexandre colocou, o Eugênio, que vem a pergunta do Eugênio, é fantástica, porque também essa é uma relação muito interessante. A mesma relação que o fotógrafo tinha antes com o laboratorista... Ele tem agora. Hoje, o fotógrafo pode ter essa relação com um cara que é um printer em suportes dos mais diversificados possíveis. Então, você enriquece também aí a potencialidade de comunicação, de troca, de crescimento. O que eu já aprendi fazendo tratamento e impressão para as minhas exposições, para os meus trabalhos com os caras que tratam o meu material, de enriquecer, que é o que você falou, a pessoa vem com a dramaticidade dela, lê aquilo para você, reage daquele jeito, e você fala, nossa, não tinha percebido nada disso, vamos reconfigurar daqui e dali. Então, eu acho que isso tem tanta ferramenta, tanta possibilidade, e a gente ainda tem... A internet, para mim, me cansa. O celular, para mim, me cansa. Mas, para mim, me cansa. Para a molecada, hoje em dia, os caras estão fazendo misérias. Tem gente fazendo miséria. Mas também tem gente fazendo muita porcaria, né? Também não é a tecnologia que define, né? Então, eu acho que essa questão que é... Nessa questão, acho que é onde é interessante até o printer e outros... Até outras pessoas que possam ver a imagem de forma diferente, mas... puxando um pouquinho lá do printer e do fine art, assim, que nem foi citado aqui, hoje tem um leque absurdamente grande, assim, e muitas vezes se pega ainda no padrão do que se ouve, assim, tipo, o fine art hoje, por exemplo, hoje o fine art é só impressão a Giclée, e na verdade não é, o fine art é toda a gama do século XIX disponível da melhor qualidade, para você encarnar a sua imagem da forma como você
Pretende. E um monte de suportes novos que não existiam, né? Por exemplo, hoje você imprimir em tecido e coisas referentes. Assim, há 20 anos atrás, isso não era possível. Era impensável até, né? Ah, então, olha que riqueza. Você pode até fazer hoje, a partir de uma fotografia, uma imagem tridimensional, quer dizer... Né? Você pode construir holografia, você pode construir um objeto. Né? Quer dizer, as riquezas de ferramentas são tão grandes que a gente precisa entender que elas não podem nos dominar. A gente é que tem que dominá-las. É, e até a parte que você comentou também, que o conhecimento humano ele é muito bom por isso, porque você troca as informações e, tipo, que nem eu como printer, eu gosto de fotografia, eu fotografo, então eu consigo imaginar a imagem e trazer toda essa minha bagagem junto a partir também do que você está querendo pôr na sua imagem para ajudar e já tipo dar um novo olhar, só que até pensando como ela vai para frente, né? Tipo, como ela vai ser exposta, como ela vai aparecer, como você tipo pensa, ah, eu gostaria de fazer assim, talvez, ah, ó, tem talvez esse lado também que você pode não ter até mesmo visto, né? Pensado, e daí você consegue jogar uma nova ideia que talvez até mude totalmente o teu trabalho, até você... Claro que o fotógrafo tem que estar aberto a essa leitura também, né? Como um artista em si, né? Que nem a gente estava conversando ali nos bastidores, e tem nichos de mercados e pessoas que, em alguns... até pela cultura, aceita. Tipo, o cara chegar e falar, não, tá tudo errado, e começa do zero. E outros já, não, é melhor eu não dar ideias ou ficar quieto, porque senão não vai pegar mal. Eugênio, eu vou pedir para te parar um pouquinho, porque tu falou demais nesse bloco. Não, mentira. Não, para a gente dar uma continuidade nesse assunto do fine art, o que é o fine art, se é uma impressão, se é um processo, mas aí no próximo bloco, beleza? Gente, intervalinho de 10 minutos, a galera vai beber uma água e a gente volta já.